million stars. I am so glad you came and stole my heart. Oh, for the better or for good, oh, for the better or for you. Ooh. You light up the sky like a billion lights. When I'm by your side, I'm in paradise. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul. Oh, what a beautiful life. With you, what a beautiful. La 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 la. Over us, oh so bright, a world of color breaking through, a world for me and you, yeah. You light up the sky like a billion lights. When I'm by your side, I'm in paradise. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul. Oh, what a beautiful life. With you, what a beautiful. Can hurt. Loving can hurt sometimes. Essa menina é linda, eu queria aproveitar pra te falar um tanto que você é especial pra mim, tanto que eu te amo, tanto que eu torço por você. Eu tenho muita felicidade no coração no dia de hoje. Está participando desse evento com todos vocês, que eu tenho certeza que todos aqui amam a Nicole. How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. Don't be afraid, I have loved
Quase todo mundo com uma mão vai na cabeça. Com uma mão vai na cabeça. O movimento é sexy. E agora vamos começar. Devagarinho até embaixo. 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 Devagarinho até em cima. Em cima. Em cima. Devagarinho até embaixo. Em cima, em cima, sexy. O movimento é sensual, sexy. O movimento é bem sexy, sexy. O movimento é bem sexy, sexy. Já tá chegando braga, voz começa a dança. Aqui é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. Minha mulherada se joga bomba. Por isso pega na cintura. Até aqui nos ajuda o Senhor, né, gente? Mediante tudo que nós passamos, e hoje estamos aqui celebrando a vida dessa princesa. Vem aqui. Falar sobre você não é nada difícil. Você é essa menina meiga que quando chega pra você e fala tudo pra você e tá bom? Tem um coração que não é dela. Mas fala não com a Nicole. E hoje é seu aniversário, Nicole. E eu quero desejar o mais lindo nesse mundo pra você. Eu te amo muito. É, Leon, chegou, negão. Chegou. É, eu te falei que você ia chorar. É, o que falar dela, né? E foi o que a Rita falou, é muito simples falar da Nicole, né? Mas é mais simples ainda falar da Nicole quando você fala desses dois aqui, ó. É verdade, meu. Sério. Vocês são fogo, cara. Tem um lance da Nicole, vou contar pra vocês. Uma vez, eu não falava nem high em inglês. Nada, zero. Eu tinha um garotinho na academia que ele ficava fazendo palhaçada com o meu inglês, né, cara? Que eu falava tudo errado. Aí uma vez a Nicole, acho que ela tinha 7 anos, 8 anos. Cara, ela deu uma dura no garoto. Mas uma dura assim, que falei, nossa senhora. O que você falou pra ele, Nicole? Nada não, professor. A partir desse dia, esse garoto nunca mais brincou comigo com meu inglês. Eu podia falar tudo errado que a Nicole só fazia assim pra ele, ó. Na hora ele abaixava a cabeça e não brincou mais. Que isso é ela, cara. E eu quero que você continue assim, essa menina educada, essa menina carinhosa, atenciosa com seus pais, tá? Obrigado a todos por terem vindo. Para prestigiar esse momento com ela. Nicole, I'm very proud to be your big brother for the last 15 years. You've been a pain in my butt, but I still love you. I love seeing you grow every day into a beautiful young woman. Parabéns para você. Infelizmente, não conseguimos ir na sua festa, mas estamos aqui desejando muitas felicidades. Um beijo, Nicole. Feliz aniversário. Tudo de bom. Parabéns. Nicolinha, que felicidade, né? Você poder celebrar seus 15 anos aí com seus pais, sua família, seus amigos. Que seus sonhos sejam todos abençoados, que você possa realizá-los da melhor maneira. Um beijo grande. Te amo. Feliz aniversário. Cocó, nossa Anitta americana, passando para te desejar um feliz aniversário, tá? Que você aproveite muito a sua festa, dance bastante e que você continue, Cocó, sendo esse orgulho, tá? Para os seus pais, para sua família, é o que eu te desejo, Cocó, tá? Um grande beijo. Oi, Nick, feliz aniversário, um beijo grande, que Deus te abençoe, te proteja, te guarde e realize todos os desejos do seu coração. Felicidades, filha, Deus te abençoe, hoje e sempre. Beijo, beijo, do tio Nelson. Eita, Nicole, chegou os 15 anos, né?
Minha filha, te desejo toda a felicidade do mundo, muita paz, muita saúde, muita sabedoria, porque agora é uma nova vida, né? 15 anos, né? Parabéns, viu? A gente aqui te ama demais. Oi, Nicole. Tio Rogers. Oh, saudade desse seu sotaque, lindo, maravilhoso. Bom, minha filha, chegou seu dia, seu grande dia, né? 15 anos de idade é uma marca muito importante para a mulher. E a partir de agora você, né, vai ter novas responsabilidades, né? Você vai ser, como a liturgia fala, né, você vai ser apresentada para a sociedade oficialmente, né? Então que Jesus te abençoe, nosso Senhor Jesus Cristo te abençoe, te dê conforto, paz, sabedoria e muitas bênçãos para você e para sua família nesse dia que é marcante para você, tá? Te amando. Viva Nicole! Beijo! Oi, princesa, parabéns para você, viu? Que Deus te abençoe, que Ele te guie, te guarde, te proteja, que você continue se tornando essa mulher tão linda, tão meiga, tão doce que você já é, e que Deus realize todos os desejos do seu coração e que nunca te falte determinação, força e garra para correr atrás dos seus objetivos, viu? Aproveita muito o seu dia que você merece, viu? Um beijo. Fala, Nicole. Um salve aqui do Brasil, dos seus primos que te amam tanto. Estamos passando para desejar um feliz aniversário. Que você cuide dessa menina linda, inteligente, muito abençoada por Deus. E que nos próximos anos de vida seu caminho seja muito iluminado, como já vem sendo. Te amo muito. Tô morrendo de saudade, viu? Aproveita o seu dia. Oi, Cocô. Boa noite, bom dia. Oh, feliz aniversário pra você, viu? Muitas felicidades, muita saúde, muito juízo, que é importante sempre, e muita força aí nos seus estudos e nos seus trabalhos futuros, tá? Feliz aniversário, meu amor. Vim diretamente do Brasil te mandar um beijo grande, que você aproveite muito a sua festa. Saiba que aqui no Brasil você sempre terá uma família que te ama incondicionalmente. Desejo muito que você continue essa menina linda, encantadora, incrível. E que cada dia você tenha sabedoria, discernimento para tomar as decisões da sua vida, viu, princesa? E saiba que aqui no Brasil você sempre terá um aconchego, uma família que te ama incondicionalmente, tá bom? Aproveita muito sua festa. Mil beijos da gente. Parabéns, Nicole! Parabéns! Feliz aniversário! Muita saúde, muita paz! Beijo! Parabéns, Nicole! Tudo de bom, muita saúde, muita paz, muita saúde. Muitas felicidades para você. Né? Um beijão. Outro. Tchau. Nicole, beijo. Pois é, gente, eu queria agradecer a todo mundo por estar aqui, por comemorar com a gente o aniversário da Nicole, né, Nicole? Que essa menina linda, eu queria aproveitar para te falar o tanto que você é especial para mim, o tanto que eu te amo, o tanto que eu torço por você, tá bom? E muito obrigada, gente, e vamos aproveitar isso. Parabéns, Nicole! Eu sou chorão, vocês, quem me conhece, sabe. Eu queria, em particular, agradecer ao professor Anderson. Ele veio do Brasil com a mão na frente e outra atrás. Como todos nós viemos, abri minha casa, entreguei minha filha, gente, entreguei. Como se eu estivesse entregando a Nicole a um irmão meu. Eu sem conhecer ele. Um cara do Rio de Janeiro que eu nem conhecia, criado no morro. Peguei minha filha e falei, é tua. Você vai lapidar ela como você... Eu sei que você sabe lapidar, porque eu vi a história dele. Ali é um campeão absoluto de tudo. E hoje, eu só tenho a agradecer a ele, pessoal. Porque ele transformou a Nicole numa mulher, numa moça. Conseguiu colocar a Nicole no alinhamento da vida. E é só isso que eu tenho a agradecer. E outra pessoa também que eu gostaria de falar em público aqui, que eu sou muito grato por eu ter conhecido há 30 anos atrás. É minha esposa. Eu realmente, eu não tenho palavras para agradecer a ela, porque eu vou te ser sincero, pessoal, se não fosse ela, isso aqui não estaria ocorrendo. E a minha emoção hoje é em saber da dedicação dela como mãe, como ela sempre teve. Então eu tenho muita felicidade no coração no dia de hoje por estar participando desse evento com todos vocês, que eu tenho certeza que todos aqui amam a Nicole.